Olá, todo mundo do canal. Estamos aqui para fazer mais um videozinho e hoje vai ser um vídeo diferente, pessoal. Hoje nós vamos apresentar, né, uma entidade que faz ações sociais e eu fui convidado para ir até lá. Eles fazem ação social numa comunidade muito carente, certo? E lá, chegando lá, eu fui percebendo realmente a carência das pessoas, da comunidade e fui conhecer o local. Chama-se Centro Espírita Vinha de Luz. Lá no Vinha de Luz, eles fazem vários trabalhos sociais e hoje especificamente eles fizeram um trabalho com vários profissionais que se disporam a ir lá ajudar a comunidade, né? Foi lá advogado fazer assessoria jurídica, foi enfermeiro dar massagem, tirar pressão, né? Foi cabeleireiro cortar tudo de graça para ajudar a comunidade carente. E a forma que eu encontrei, né? Ele me convidou para ir até lá conhecer e participar e ajudar também. E eu fui lá, eu levei 20 mudas de rosas do deserto para entregar para ele colocar nos jarros que ele faz e que é muito lindo. Estou com o jarro aqui, vou mostrar para vocês, ó. Coisa linda esse jarro que ele faz, certo? Aqui eu vou colocar já essa mudinha que já está preparada para eu plantá-la, certo? Fiquei muito feliz, muito obrigado, Claudemir. Então, independente, pessoal, de religião, a gente está aqui para somar, para agregar, para ajudar, né? Independente se fosse evangélica, católica, né? Mas como ele é espírita, ele é meu amigo, ele me convidou e eu fui. E fui muito bem recebido. A gente chegou lá, fizemos uma oração, né? Eu me senti muito bem e no fundo eu me senti bem emocionado em poder estar ali participando, levando vibrações boas, recebendo vibrações boas e podendo ajudar aquela comunidade ali tão carente. Então, pessoal, estamos aqui, né, para mostrar um pouco do Vinha de Luz, né, como eles fazem um trabalho lindo, né, e como está sendo construído aos poucos lá. E também pedir ajuda de todos vocês aí, quem puder contribuir, quem não puder, não tem problema, tá bom? Mandem vibrações positivas, que vai dar tudo certo. Então vamos ao vídeo, vamos lá ver como foi a manhã que a gente passou no dia de hoje. Muito bom dia, estamos chegando aqui no Centro Espírita Vinha de Luz. Fomos convidados aqui para uma ação social. E aí eu trouxe o que eu podia trazer, que era rosa do deserto, né? Para doar, para ele colocar nos jarrinhos que ele faz e agregar valor. Então, nós vamos entrar aqui, conhecer a casa, conversar um pouco com o Claudemir, que é quem está à frente desses trabalhos aqui. E porque o Centro Espírita está em construção, né? Então as pessoas vão ajudando e ele vai se construindo. Mas já existem muitas ações sociais aqui, né? A gente está aqui na comunidade, aqui da Calcaia. E aqui a gente vê, né, que é bem humilde, mas um lugar que tem muita luz, muita luz. Vamos entrando. Estamos aqui arrumando para começar a ação social que vai ter aqui. Vários profissionais vêm fazer essa caridade aqui, ajudando. Vai ter corte de cabelo, vai vir advogados para atender a população, vai vir enfermeira, né? E as pessoas que se disporem a ajudar. Como eu já falei, né? A minha ajuda foi doando as rosas do deserto. Vou mostrar para vocês aqui. Essas são as rosinhas, 20 rosinhas que a gente vai colocar nos jarrinhos para agregar valor e para vender nas feirinhas aqui, certo? Para vender nas feirinhas aqui.
Bom dia, pessoal. A gente está aqui hoje na Casa Espírita Vinha de Luz e vai acontecer uma ação social voltada para a comunidade. Hoje a gente vai ter corte de cabelo, vai ter uma equipe de fisioterapeutas trabalhando em prol da comunidade e também orientação jurídica, dentre outros serviços. Essa é a Casa Vinha de Luz, fica aqui na Calcaia, no Novo Metrópole Sul. Ela já está há 7 anos em funcionamento e aos poucos a gente vai construindo, porque o nosso grupo é pequeno e vamos fazendo conforme a vontade de Deus, né? A casa ela funciona toda sexta-feira e aos domingos. Na sexta-feira a gente tem atendimento ao público, atendimento fraterno, tem o estudo da doutrina, tem a palestra, tem passe, tem... depois a gente serve uma sopa, né? E também tem alguns trabalhos com as crianças, que é o curso de desenho na sexta-feira. E aos domingos a gente faz um trabalho diferenciado, que é um trabalho mais social, onde a gente oferece cursos para as mães e curso para as crianças. Para as mães a gente tem curso de pão, a gente já fez curso de sabão, de fuxico, curso de cesto com palha de carnaúba, onde a gente vai aqui no próprio local, retira as palhas, bota para secar, e as mães participam desse processo todo. E as crianças a gente tem curso de flauta, também tem a evangelização, mas aos domingos o foco é mais assim curso de arte, flauta, o violão e o desenho, né? Porque a gente acredita que essa parte da arte, ela é capaz de mudar, de transformar também em paralelo com a evangelização. Então, a gente agradece a todos e vamos conhecer a nossa casa. Bora. Nesse espaço aqui funciona as palestras públicas, dia de sexta-feira. As palestras, né? Então, hoje está tendo atividade com as crianças, que é um dia de ação social. E a gente preparou esse momento lúdico para elas. Hora da merenda, né? Essa aqui é a cozinha. Aqui é um apoio onde a gente guarda as cadeiras. E a cozinha sopa é feita aqui. Então aqui é a nossa cozinha. É um espaço bem precário, mas as coisas acontecem, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Aqui para trás. Esse espaço aqui a gente está preparando para ser o refeitório. Quando as pessoas terminam a palestra, elas tomam a sopa, então vão vir para cá para ficar mais organizado. Que legal, show de bola. Vamos lá. Essa sala aqui é da evangelização. Hoje a gente está utilizando ela como uma feirinha, mas nos dias normais é para as crianças. Aí aqui tem outra sala que funciona... Também ela é para evangelização, mas temporariamente a gente está utilizando ela para mediúnica. Legal, legal. Aqui tem os banheiros. Banheiro. Meu banheirinho. Show. Aqui tem outra sala? Essa parte aqui, Leo, tá fechado, sabe? Certo. Mas a gente está utilizando ele mais para... A gente guardou as coisas tudo aqui por causa da época de chuva. Aí a gente trouxe tudo para cá, né? Para ficar num canto só. Para não ter muita umidade. E a gente estava perdendo muita coisa. A gente recebe doação de roupa, calçado, brinquedo. E ali a gente está guardando agora nessa salinha ali que está fechada. Legal. E aqui na frente... Acontece alguma coisa? Aqui é mais um local de recepção, sala, né? De recepção, né? Legal. E aqui tem mais uma sala. É como se fosse... onde aqui vai ser tipo uma biblioteca? Aqui é uma biblioteca, exatamente. É por causa da umidade, a gente guardou todo o material ali na outra sala, que é mais seca, para não estragar. Essa época de chuva é terrível. Até que dá para ver, né? Os rebocos é tudo... Por causa dessa chuva tá isso, né? Aqui. Então, aqui, Vinha de Luz, que vem fazendo esse trabalho belíssimo, pessoal.
Então eu vou colocar aqui para quem quiser contribuir, tá bom? Com esse espaço. Quem quiser contribuir ajudando com qualquer quantia, vocês podem estar contribuindo. Eu vou colocar aqui o número da conta. Quem quiser contribuir e ajudar será muito bem-vindo para a gente estruturar a casa, a gente construir aqui, terminar, fazer todos os rebocos, e daqui a um tempo isso aqui vai estar muito lindo. Fiquem todos com Deus, na Santa Paz. Esse é o canal Leudo Júnior Rosa do Deserto, nesse vídeo aqui, diferente hoje. Mais um vídeo que, para mim, muito especial mesmo. Agradeço a todos aí que vem fazendo o canal crescer. Nós estamos aqui nessa sala, organizando, colocando aqui as roupas, as nossas doações que nós recebemos aqui para a Casa Espírita Vinha de Luz. E fazendo o possível, né, para angariar recursos para manter a nossa casa, as nossas crianças, nossas mamães. E temos aqui nessa comunidade muito carente. Agradecemos a todos que nos fazem essas doações. São muito bem-vindas e de muito valor para nós. Muitas roupas aqui, né? Muito legal, muito legal. Olá, meu nome é Fábio, pertencendo ao Grupo Esperança. Estamos aqui no Vinha de Luz trazendo um pouco de carinho, um pouco de trabalho. Mas fazemos um trabalho na rua, com moradores de rua, distribuindo um pouco de alimento, um pouco de muito amor, muito carinho. Somos um grupo que nos reunimos num centro espírita em Fortaleza, no CEPAGE, que é Pedro Apóstolo de Jesus, e nos deslocamos para o Vinha de Luz para trazer um pouco desse amor que a gente tem. É isso. Valeu, meu irmão. Qual é o teu nome? Daniel. Daniel, trabalha aqui na casa. Sim. Diz aí a tua história aqui um pouquinho. Estou aqui há 4 anos já. Conheci aqui através do Claudemir. Ele andava nas casas chamando o pessoal para visitar, né? Aí eu vim para cá, gostei, comecei a visitar. Aí com pouco tempo me tornei trabalhador da casa. Que legal. E aí aqui, tu trabalha aqui dia de sexta e domingo? Sim, sempre que dá as sextas-feiras eu estou aqui, aos domingos sempre eu estou procurando aqui também. Que legal. E aí o trabalho que vocês fazem aqui, qual é? Eu fico na parte da evangelização das crianças. É bem bacana. Valeu, meu irmão.
Música